Olá, amigos do meu canal no YouTube! Estamos aqui mais uma vez com a prova da Unifor, processo seletivo 2016.1 para Medicina, primeira fase, questão 15. Num período prolongado de seca, a variação da quantidade de água de certo reservatório é dada por Q de T igual a Q0 vezes 2 elevado a -0,2T. Q0, quantidade inicial de água no reservatório, e Q de T, a quantidade de água no reservatório após T meses. A quantidade de meses que a água do reservatório se reduzirá a 25% do que era no início é de... Bom, meus amigos, vamos partir agora para a resolução. Nós temos aqui uma função dada da seguinte maneira: a quantidade de água no reservatório depende de T, onde T é o número de meses. Essa quantidade deve ir se reduzindo, né? A questão nos pede o quê? A quantidade de meses, o tempo que demora para que a água do reservatório seja 25% do que era no início. Ah, professor, no início, a quantidade inicial que ele diz aqui é Q0. Então, pronto, essa quantidade vai servir de base para a gente calcular essa porcentagem aqui, ó. A gente quer que a quantidade, a gente quer calcular o tempo necessário para que a quantidade de água no reservatório seja 25% do que era no início. Então, professor, eu vou escrever aqui 25%, mesmo que 0,25%, de, que significa vezes, que é zero, né? Então, a gente vai determinar aqui, ó, T, para que a quantidade, que é isso tudo, seja igual a 25% do que era antes. Muito bem. A partir de agora, é simplesmente resolver uma equaçãozinha. Veja que nessa igualdade aqui, do lado esquerdo, temos que zero multiplicando, e do lado direito também. A gente pode muito bem cancelar e ficar apenas com 2 elevado a -0,2t igual a 0,25. Nessa equação, a única letrinha que aparece, para nossa alegria, é t, né? Porque antes a gente tinha Q0 também, que a gente não conhecia. Mas não faz mal, a gente pôde cancelar. Agora temos uma linda equação, onde a única letrinha que aparece é a letrinha t, e a gente vai já determinar o seu valor. Veja, 0,25... nada mais é do que 1/4, você concorda? R$1 dividido para 4 pessoas dá 25 centavos para cada um. Então, não há dúvida de que 0,25 é o mesmo que 1/4. Para que o senhor fez isso, professor? Para que ficasse mais fácil para você poder entender que aqui nós temos uma potência de 2. Potência de 2? Sim, senhor, uma potência de 2. 1/4, meu amigo, minha amiga, é a mesma coisa que 2 elevado a -2. É, professor, realmente é mesmo. 2 elevado a 2 é 4. 2 elevado a -2 é 1/4, porque inverte, né? Exato, acertou, miserável. Olha, nós temos agora duas potências de bases iguais. A base é 2 em todo lado, é mesmo. Então, os expoentes devem ser iguais. Na próxima linha, a gente já pode escrever que -0,2t é igual a -2, que é esse expoentezinho aqui. Agora ficou fácil demais. Ora, -0,2 vezes T dá -2. Significa que o T vale quanto? Ah, o T vale 10. É ou não é? Porque multiplicando por 10, a vírgula anda uma casinha para a direita e a gente vai ter -2. Exatamente. É por isso, meu amigo, minha amiga, que T é igual a 10 meses. Ou seja, 10 meses após o início, a quantidade de água vai estar lá sendo 25% do que era antes, né? Então, o tempo é 10 meses, o item correto é o item D. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou e tiver interesse em aulas particulares em Fortaleza, o telefone é 87265376. Lembre-se que agora tem um 9 no início, né? Você também pode falar comigo pelo WhatsApp e marcar. Agora temos apenas as manhãs de quarta e sexta. Na segunda eu já marquei com alguém. Então, se você quiser, ainda temos as manhãs de quarta e sexta que a gente pode marcar uma aula particular. Amigos, um abraço e até a próxima. Tchau!